do berçário e mini maternal, tudo bem com vocês? Hoje a nossa atividade vai ser super divertida. Ela tem o intuito de estimular a coordenação motora. Por que que eu sempre falo isso aqui? Porque é essa fase muito importante do estímulo da coordenação motora. Por isso que é muito importante vocês enviar o vídeo de cada um deles realizando as atividades. Eu preciso ter o acompanhamento de cada atividade que eu estou aplicando aqui em vídeos. Então vamos lá para a atividade? Eu separei aqui uma colher, um potinho vazio e um potinho com arroz. O que que vocês vão pedir para as crianças fazer? Passar o arroz para o potinho vazio. Passar o arroz para o potinho vazio, fazendo com que o pote cheio de arroz fique totalmente vazio. Após o término, vocês vão pedir para que elas repitam, fazendo com que o pote com arroz se torne um pote vazio novamente. E aí, gostaram? Eu espero ver o vídeo de cada um de vocês ou foto também, tá bom? Então, eu espero esses vídeos e um grande beijo da professora Lu.